Hoje nós estamos aqui com a lavadora Electrolux, uma LAC 13. Ela está fazendo bastante barulho quando vai fazer a centrifugação. A gente vai dar uma olhada com o que está acontecendo aqui. Então aqui a gente vai ter um barulho bem alto aqui, vai ser a engrenagem da parte de baixo da máquina, fica raspando. Então aqui, como a gente pode ver, é um barulho bem alto, dá para ter ideia que é lá na parte de baixo da máquina. Geralmente isso aí é a engrenagem da parte de baixo que está raspando entre uma e outra. Agora já virei a máquina para baixo aqui. A gente vai ter que soltar essa capa para estar dando uma verificada o que está acontecendo ali. Então aqui já soltei desse lado. Aqui tem um outro parafuso também, já soltei, né? E aqui também tem um outro parafuso que também já soltei. Agora é só puxar essa capa aqui, ela já vem aqui. Esse barulho que tá fazendo vai estar entre essa polia e a parte do came. Tá, entre essas duas peças que tá fazendo esse barulho. Aí a gente vai dar uma olhada no que tá acontecendo aqui. Então aqui a primeira peça que a gente vai testar é aqui o atuador. Tem situação que o atuador pode dar defeito, pode quebrar aqui. O que mais acontece geralmente é ele quebrar esse suportezinho aqui. Mas pelo que a gente percebe, o suporte está no lugar. Geralmente a maior parte das vezes ele quebra aqui, nesse pedaço que segura. Aí a gente vai colocar aqui para funcionar, para ver se ele o motorzinho está funcionando também. Aqui funciona da seguinte forma. Agora eu vou colocar um cabinho que eu vou ligar na energia direto, um aqui e outro aqui, nas duas extremidades, aqui e aqui, para fazer funcionar esse motorzinho aqui. Então aqui eu liguei dessa forma aqui. Vai ficar um fio desse lado e outro fio do outro lado ali. O do meio não liga ele, o do meio vai ser a parte do retorno. Essa parte a gente não vai ligar ali. Aí a gente vai ligar esse fio aqui na tomada agora para ver se ele está funcionando, esse motorzinho. Ele tem que girar essa manivelinha aqui. Como a gente pode ver, ó, ele está girando ali, tá normal, essa parte aqui tá normal. Então provavelmente a coisa tá entre aqui o came e essa engrenagem aqui, no caso essa polia. Que daí de repente esse came tá sem lubrificação, alguma coisa do tipo, ou então tá com desgaste aqui no came. Aí ele também faz esses barulhão. Uma coisa aqui que a gente percebe é que ó, o motorzinho tá funcionando, tá girando. Aqui esse movimento aqui teria que ser um pouquinho maior. E também não poderia estar tão frouxo aqui. Ó, como a gente percebe, ó, ele tá movimentando bem pouquinho. Tá com uma certa dificuldade. A gente vai dar um jeito de lubrificar aqui para ver se dá uma melhorada. Aqui eu passei um spray aqui, no caso para lubrificação, né? A gente percebe que já deu uma melhoradinha. Mas pelo que dá para perceber também, essa peça aqui, no caso o came, ela tá com um pouco de folga. Daí o que acontece? Daí tem situação que ela vai enroscar mesmo. Mas agora a gente vai testar, vai colocar a máquina para cima e testar ela para ver. Mas a princípio tá sendo o came que tá com defeito. Aqui para tirar essa porca aqui, a gente faz o seguinte: prende com a mão aqui a correia. Aí a gente vai lá com a chave 17 e solta aqui. Aí vai soltando ele devagar aqui, vai soltando aqui, daí vai fazendo isso aqui, ele vai saindo. Aqui, ao abrir aqui, a gente já deparou com a outra situação que eu imaginei que era uma, aí é outra aqui. Aqui, o que aconteceu? Aí, ele tem um rolamentinho aqui, esse rolamentinho ele quebrou. Isso aqui é comum quebrar. Aí a gente vê que tá as esferas aqui, ó, do rolamento. Aí a gente vai ter que tirar esse rolamentinho, o que sobrou dele aqui, e colocar outro aqui no lugar para poder a máquina voltar ao normal.
Para sacar esse tipo de rolamento a gente vai ter que usar essa ferramenta aqui, que é um sacador para rolamento, né? E aí fica mais fácil de arrancar lá o pedaço de rolamento que ficou lá dentro. Primeira coisa que a gente vai colocar a gente desmonta o sacadorzinho ali e coloca essa parte aqui que tem essa bordinha para enroscar no rolamento ali. A gente coloca aqui de um lado e do outro, daí a gente vai colocando, vai montando o sacador no lugar. Aí coloca esse tubinho também aqui no meio entre um e outro aqui, ó, para dar firmeza. Aí agora vamos colocar essa parte ali para poder movimentar o sacador. Agora tá assim, dessa forma. Aqui vai ter um parafuso que a gente vai ter que apertar aqui para fixar ali no lugar. E vai ter que colocar esse outro parafuso aqui. Esse parafuso que vai fazer sacar o eixo não, o rolamento de lá. Então aqui a gente vai girando aqui. Aí vai puxando o pedaço do rolamento que tá lá dentro. Vai devagarzinho e vai saindo ali. Então aqui, como a gente pode ver, ó, ele puxa, ele engancha aqui, ó, ele puxa a capa do rolamento que fica lá dentro preso. Aí agora a gente tem que colocar o rolamento novo ali no lugar. Fica só esse pedacinho aqui. Então aqui o rolamento que vai é esse aqui, né? É o 6802. É um rolamento bem estreitinho. Tem que colocar ele agora no lugar. Bem tranquilo de colocar também. Então agora eu tô com um rolamentinho aqui. Vou colocar ele aqui no lugar. Coloca aqui. Agora posso pegar uma chavezinha. Uma chavezinha daquela de soquete, né? Aí a gente coloca ela aqui. Daí dá umas batidinhas de leve. Então aqui já está colocado no lugar aqui. Agora é só montar as outras partes e testar novamente. Aqui agora é só colocar a engrenagem no lugar. Coloca ela aqui no lugar. Aí a gente vai colocar o parafuso aqui, no caso a porca, né? Colocar a correia no lugar e já apertar aqui de volta. Agora, como a gente pode ver aqui, já parou de fazer o barulho na hora de centrifugar, tá tudo normalzinho. Tá tranquilo, não tem mais aquele barulhão. Era o rolamentinho lá que estava quebrado. Tá rodando aqui normal, ó. Não tá mais fazendo aquele barulhão todo. Tá tranquilo, é isso mesmo. Então aqui tá a chave que a gente usa para, no caso um sacador, né, que a gente usa para tirar aquele tipo de rolamento. Sem essa ferramenta a gente não consegue arrancar aquele rolamentinho.